rapaz, você quer me matar, você fica inventando essas... Você para, eu tô fora de forma, não. 18 meses sem trabalhar, sem malhar, fora de forma, voltando aos palcos agora aí, bebê. Tá vendo que eu tô passando, né? Dá água aí, bicho. O cara quer matar a gente, mas vai ficar massa. Em homenagem a um dos maiores filmes já feitos, Sylvester Stallone, Rock Balboa. Valeu!